Olha quem tá ali, o boi. E hoje aconteceu diferente. Aconteceu que eu estava passando por aqui, sabe quem me chamou? O boi que me chamou. Ficou roncando lá, que ele tá querendo cascas. Ele já aprendeu. Olha lá, tá roncando porque tá querendo cascas, é isso? É isso, é? Tó. Opa, vou jogar mais próximo. Isso, vou jogar mais próximo pro boi. Ó, umas cascas. Vixe, vamos jogando lá pra você. Olha lá, a família dele tá mais longe. Tá. Ixi. Olha. Que bonito o boizão. Agora eu tenho aqui mandioca. Será que ele gosta de mandioca? Vamos esperar ele comer isso. Vamos ver. Vamos ver se ele vai gostar de mandioca. Gostou de mandioca? Gostou? Você gostou de mandioca, boi? Você gostou? Eu vou te dar mais mandioca, vamos ver. Ó, mandioca. Meu, tá gostoso? Tá gostoso mandioca? Você gostou, boi? Que legal, você gostou de mandioca. Aqui então tinha cozinhado um pouco de mandioca e sobrou mandioca aqui. E olha, ele tá comendo de boa. Ele gostou de mandioca. O boi come mandioca. Olha, tá tentando comer lá de cima. Você tá conseguindo? Pega lá de cima, pega. Pega a folhinha lá de cima. Pega. Vai, levanta o pescoço e pega lá de cima. Pega. Pega lá de cima. Pega. Pega a folhinha. Você quer que eu pegue uma folhinha pra você, ó? Ó, quer uma folhinha? Isso, muito bem. Ó, aqui eu tenho mais mandioca, que você tá gostando de mandioca, né? Ixi, ó. Tá gostando de mandioca. O boi gostou de mandioca. Impressionante. Achei que ele não ia gostar. Achei que ele ia jogar. Gostou? Ó, comendo ali. Toma mais. Eu vou jogar pra ele, tudinho pra ele aqui, ó. Ó, vou jogar tudo pra você. Se você quiser comer, ó. Ó, vou jogar tudinho aqui pra você, ó. Toda coisinha de mandioca. Quer? Quer? Ó. Boi, vem cá, vem. Quer mais? Quer mais? Ó. Aqui, ó. Aqui no chão, aqui. Vem. Quer? Vem. Será que ele tá entendendo? Será que ele tá entendendo o que eu tô falando? Olha lá as vaquinhas vem vindo, ó. A familhinha dele vem vindo. Eu acho que ele tá entendendo assim, olha lá. Ele entendeu. Ele entendeu. Sai, cachorro, sai. Sai, cachorro. O cachorro tá tocando ele. Vamos jogar pra ele lá, ó. Vamos jogar umas mandioca pra ele lá, ó. Vem. Boi? Quer? Boi? Foi embora. Boi? O que você tá querendo? O que você tá querendo? Não tá querendo que eu trato o boi? Você tem ciúmes do boi? Tem ciúmes? Tem ciúmes? Quer que cuide só de você? Só? Cuidar do boi? Não. Nem das vaquinhas? Não pode? Então tosse mandioca pra você. Pode comer. Pode comer. Quer comer? Comer, pode comer. Tchau, tchau.